Fala galera do YouTube, firmeza! Lucas Killer aqui e estarei trazendo mais um gameplay do jogo Call of Duty Black Ops para vocês. Esse vídeo estarei fazendo para o espaço do internauta do blog Gameplay Spot, dos meus amigos Léo, que é o Capcom Game 100, e Jim Torres. Nesse meu vídeo aqui, estou jogando na Hazard, que é o mapa do Map Pack 3 Annihilation, que saiu dia 28 para o PlayStation 3, dia 28 de julho agora. Jogando com o meu clã, né? Minha galerinha do meu clã, que na verdade joga hardcore. Mas vamos lá. Nesse meu começo aqui eu mato dois caras e vou pegar a bandeira aqui, né? Pra ajudar o time. Porque a bandeira B nesse mapa, digamos que um mapa bem aberto, então a bandeira B é bem difícil de pegar. Mato o cara ali, pego já meu spy plane. Eu pego já dois caras aqui que nascem, não sei porquê, perto. E meu time já pegou basicamente duas bandeiras e está tentando pegar a B. Pegamos todas aqui, triple capture, né? Isso aí. E eu estou tentando aqui pegar meus killstrike auto, meus auto killstrikes, que são Blackbird Dogs, pra, que aproveito para ajudar o time. Perdemos a bandeira C. Eu vejo um cara passando ali, mas não adiantou nada. Então eu passo aqui por trás e encontro alguns caras ali de sniper. Mato esse aqui primeiro. E pego dois caras de costas. Já peguei meu Blackbird já. Andando no Blackbird então. Esse map pack 3, assim, na verdade, bem legal os mapas, bem melhor do que os dois primeiros map packs. E principalmente que esse mapa em especial é um remake do mapa Cliffyard. Do Call of Duty World War. Que na verdade o mapa, se você jogar no World War, é igualzinho. Igualzinho mesmo esse aí. Só muda as estruturas dos prédios e a cor. E basicamente é isso. Talvez depois eu faça um vídeo comparando. E pra quem não sabe, né, eu estou agora voltando a fazer vídeos comentados. Sério, todos os meus vídeos comentados. E então é isso. Soltei meu dogs agora. Oh, caramba. Peguei dogs agora. E os dogs não matam muito nesse Call of Duty. Se o time for bom, o cachorro não matará muito, mas tô dando sorte aí pra bater bastante. O time tava tentando capturar minha bandeira, mas foi lá e o cachorro na verdade matou. E matei mais um cara agora. Essa K74U aí que eu peguei no chão. Está com grip Rapid Fire. Não é minha. Minha classe é Galil com nossa, Motion Sensor, que nojo. Tem essa classe pra pegar Hacker Pro, né, que é o perk. Mas tudo bem. Consegui dar double kill ali. Meu frag está bem alto já. Meu Kill Death Ratio. Engasgo isso pra lá. O cachorro continua matando, eu vou indo ali. Estou indo pra bandeira A, que estão pegando. Não, pra C na verdade. Enquanto isso, o inimigo solta uma care package. Eu tava com uma granada, mato um ali. Quando eu espero ele soltar a care package pra roubar. Quando eu vejo que eu já tinha matado com a granada, que era o cara que eu matei com a granada, aparece outro e eu roubo a care package. Por acaso essa care package também é um Blackbird e eu deixo uma booby trap. Que quando o inimigo pega a care package explode. Mas ninguém foi atrás dela, então estou aqui na minha. Pegamos mais uma bandeira. Os times estão unando eles, na verdade, ali, ó. Vocês podem ver embaixo. Ponto. E agora eu estou tentando dar a volta, né? Uma coisa que eu gosto de fazer bastante nos meus gameplays é que vocês podem ver que meu time está indo por um lado. Eu sempre vou tentar fazer o contrário. O time vai estar de um lado, eu vou tentar dar a volta e pegar o time adversário por trás. Que é, ó, basicamente, flanquear, né? Outro time. Que funciona bem, normalmente quando o time tá indo pra um lado onde tem a batalha, se você for pelo outro lado, vai matar. Aqui, como vocês podem ver, tem uma coisa que o pessoal usa bastante no modo core, que se chama drop shot. Que basicamente é você deitar e atirar ao mesmo tempo, que ajuda bastante pra você não morrer. E aqui nós perdemos as duas bandeiras. Tento pegar a B, mas não deu muito certo não. Morri. E insisto em pegar a bandeira B. Não sei porque, mas eu quero pegar a bandeira B. Estou com vontade. A B é melhor que a A e que a C.
Então, vou atrás dela ali de novo. Pego um cara ali. Mato mais um. E subo aqui na casinha. Dou uma olhada em volta. Passo um cara. Matei, peguei uma spy plane. Não me perguntem por que eu uso spy plane. Coisa que mania minha mesmo, que eu gosto de usar. Estava alguém me chamando MSN nessa hora aí. Respondi mensagem. Agora dei um drop shot bem feio aqui. Buguei muito. E mudei de classe. Peguei minha classe de AK-74U. Que provavelmente perk 1 Ghost Pro, perk 2 Stage Aim. E perk 3 provavelmente Marathon. É isso aí. Desisto de pegar ali a AB por enquanto. Passa a faca no cara. Tá com uma smoke. Né. E tento pegar a bandeira. Eu deito ali, mas não dará muito certo isso aqui. Uma bandeira muito aberta. Morri. Agora peguei minha classe Lightway Marathon. Na verdade, eu tenho minhas classes para Hardcore Search and Destroy, que é o modo que eu mais jogo, na verdade. Jogo core com meus amigos e tal. E porque também dá mais ponto. Mas eu gosto mesmo de jogar Hardcore Search and Destroy. Meu clã também é de Hardcore Search and Destroy. Beleza, pega um cara aqui. Nós ainda estamos sem a bandeira. Tento pegar a sniper dele. Não dá muito certo. Peguei agora uma classe melhorzinha pra tentar pegar, capturar a bandeira B. Ponto B no mapa. Que é de Flak Jacket Pro, né? Pra segurar a granada, mas começo a tomar tiro ali. Tento ir pro lado. Não dá muito certo. E morro. Meu time ainda quem tava ali comigo, não sei quem que era. Estou tentando ainda pegar ali a bandeira B, mas morreu. Olha pro server se tem algum spy plane, porque eu também tenho mania de quando eu estou de Flak Jacket eu derrubo spy plane. Então agora eu tento dar a volta aqui pra já que eu morri várias vezes na B, eu tento pegar a A agora. Em vez de. Ah, B porque é muito aberto, mais difícil. De qualquer jeito a bandeira A também não é das mais fáceis, porque como vocês podem ter visto ali, tem tipo um morrinho ali em cima que o pessoal campera bastante ali, desde o World at War. Agora dando a volta pelo outro lado, essa vez tá meu time junto comigo. E morro pelas costas. Agora como meu time inteiro tá por um lado, e apesar de ter essa desse lado aí também é mais fácil, eu vou dar a volta pelo outro lado ali. Me ajuda mais, fica mais fácil também. Tá com mais smoke ali, insisto em pegar a B. Vejo um cara ali, mato. Vejo que tem mais alguém por ali. E vou atrás dele. Estamos na frente, mas engulo o tiro de sniper. Porque bobei muito mesmo. Matou um cara aqui, que matou meu teammate. Vou indo. Durante essa partida aí, o pessoal do meu clã sai pra jogar uma partida de Hardcore Search and Destroy. Pessoal quiser me adicionar na PlayStation Network, né? Como eu falei no começo do vídeo, minha ideia é LucasKiller_BR. Pessoal pode adicionar, eu jogo basicamente todo dia. Também porque eu não tenho muito o que fazer. Morri mais uma vez, pra variar. Pega a bazuca. E tento ir fazer mais uns pontos aqui. Derrubo o spy plane. Estou avançando mais um pouco aqui pra tentar pegar alguma bandeira. Porque desde aquela hora ainda não pegamos nenhuma bandeira. Dou a volta, mato mais um. Tomo um flash na cara. E morro ali pro que está protegendo a bandeira. O outro time começa, nós estávamos massacrando ele. Eu peguei uma classe de. Minha classe de Ghost de novo aqui de AK-74. Para botar tática em start para tentar pegar a bandeira, porque nós começamos a perder e eu tô só morrendo, mas tem que pegar, né? Morro de sniper. Vou atrás do cara que me matou. Por causa que se eu tentar pegar qualquer uma das duas bandeiras, o cara vai estar ali em cima, provavelmente. Vou lá. Bota uma tática aqui em cima. No respawn inimigo. Dou a volta aqui. Olha, bem, não tem ninguém aí em cima. Pulo para esse laguinho aí que tem aí embaixo. E estou pegando a bandeira A agora. Sozinho.
tiro aqui, mas. Moto. Pegamos a bandeira. E vamos lá, time. Estamos acabando aqui, né? Partida. E a galera, deem uma entrada aí nesse blog aí, Gameplay Spot. Bem legal, gameplay de vários jogos aqui. Últimas notícias aqui do gameplay é Battlefield 1943. Um vídeo do Battlefield, que é um jogo que tem pra download tanto na live quanto na PSN. Bem legal aqui o site, gostei bastante. E por isso estou fazendo meu vídeo aqui pro espaço do internauta, né? Pro blog. Ah, também me perguntaram que consoles que eu tenho. Tenho dois PlayStation 3, não sabe, e um Wii. Na verdade, não jogo online. Wii, né? Jogo bem pouco. Gostava bastante, mas agora perdi a vontade também de jogar Wii. Também porque não é tão bom quanto o PlayStation 3. E porque aí você me pergunta, por que tem dois Play 3? Você é rico? A gente fala que eu sou rico, a gente fala que eu não sou, mas... Não, eu tenho dois PlayStation 3 porque meu PlayStation 3 Fat de 40 GB deu iLoad,